Cassie Cage. Triborg. Alguém tem um abridor de latas? Você tá prestes a morrer, Cassandra. Esquece. Essa lata é do tipo abre fácil. Round 1. Fight! Triborg, é? De onde você vem? Suécia? Minhas origens humanas são mais importantes. Mas você gostava de peixe podre, não? Round 1. Fight! Tô sendo assediada pela torradeira. Você será incinerada. Round 1. Fight! Come on.
submeta-se à nossa transformação. Eu gosto de não ser uma lata de lixo. Então morra, jovem Kage. Round 1. Fight! Tô sendo assediada pela torradeira. Você será incinerada. Round 1. Fight! Thank you.
Cassandra Cage. Tô sendo assediada pela torradeira. Você será incinerada. Round 1. Fight! Cassie wins. Fatality.